Mais uma vez, a votação dos vetos do Executivo de Aracaju ficou para outra sessão. A oposição não ficou muito satisfeita com mais um adiamento, mas não perdeu tempo e tratou logo de aquecer as discussões com as discordâncias sobre a famosa CPI do lixo. Põe no ar. A polêmica inicial é incluir nas investigações o contrato emergencial do lixo de 2017, já na gestão do prefeito Edivaldo Nogueira. O vereador Elber Batalha diz que houve divergência, apesar de, no pedido da CPI, contar que se inclui também o ano vigente, que foi 2017. Houve um impasse e é claramente uma tentativa dos membros governistas da CPI de retirar a gestão Edivaldo Nogueira da investigação, essa gestão atual, numa interpretação absurda de que o período 2017 não deve entrar na CPI. Claro que isso é uma forma de querer proteger a gestão desastrosa que se iniciou na Insurb nesse primeiro momento e que continua agora com outros nomes. Elber Batalha questiona também a CPI ser presidida pelo colega Vinícius Porto. Assinou a CPI como membro, depois votou contrário à própria CPI, saiu da bancada de situação e foi para a oposição e na época deu como justificativa de que não poderia votar na CPI porque o pai dele foi presidente da Insurb durante esse período. Não era imparcial para votar. Agora é imparcial para participar e presidir? O líder da oposição, Cabo Amintas, anuncia que vai entrar com um mandado de segurança para a saída de Vinícius Porto da CPI do lixo. Conversei com os outros vereadores da oposição, assim como conversei com vereadores do Rede, e todos concordam e acham que devemos entrar com um mandado de segurança. Não duvido da honestidade nem dele nem do pai dele, mas realmente nós temos que agir com transparência e isso não está sendo transparente. Nós vamos votar lá por um padrão de maioria. Não vai ser Vinícius que vai votar no que ele imaginar como presidente. Vai ser votado pelos membros. Era esperada para essa sessão a votação dos vetos do prefeito Edivaldo Nogueira. Na verdade, essa votação foi marcada para terça-feira, só que foi suspensa porque na sessão houve falta de quórum. E aí, nesta quarta-feira, ela foi adiada mais uma vez, porque haveria essa audiência com a secretária municipal de saúde. A oposição denuncia de que se trata de uma manobra. Infelizmente, só se vota quando o prefeito quer, quando o líder do prefeito quer. Nós já recebemos a pauta atrasada, não conseguimos ter um controle das coisas aqui. Eu acredito que se houve algum atraso, foi até por falta de quórum, que é um artifício regimental, não importa se é da oposição ou da situação. Hoje há uma audiência pública e na terça-feira, no mais tardar, vai ser votado todos os vetos. Olha, e como você acabou de ver aí na reportagem da Candice,